Padaria Santa Clara, no Alto da Boa Vista. Vamos falar das especialidades da casa, William? Temos roscas, diversos tipos de doces, bolos de aniversários e pães quentes a todo instante. Atendimento de qualidade. Endereço e telefone daqui? Endereço Rua Darwin 435, telefone 5687-2391. E o site para você é santaclarapaesedoces.com.br.